mais uma vez, hoje é dia, né? Yeah. Então pronto, vamos aqui para os vossos lugares, vamos começar. Como é que são? Oh! Salve vocês, são matreiros, são matreiros, são matreiros. Já estão a gravar, já, mano. Já. Vamos fazer como, né? O programa dinâmico é mesmo assim. Nós estamos aí a conversar e vocês já estão a gravar. Faz parte, isso é mesmo assim, pessoal. Ok. Hoje será um bocadinho diferente. Trouxe outra vez os meus putos, caçovinhas, muito fortes. O David com 12 anos. Joel com 18. E o Joel com 18. São putos, são a nossa mascote. São a mascote do Mexe Comigo, ok? E como vocês já sabem, o Bill Bill, o vosso boy, Fábio Dance. Então fiquem ligados que hoje o programa Mexe Comigo vai estar hilariante. Então fiquem ligados, pessoal. Olha, é simples. Hoje vamos ter uma cena totalmente diferente. E quem curte hip hop, de rap, mete a mão no ar. Meta a mão no ar. Né? Eu gosto. Vocês gostam, né? Gostamos. Muito. Yeah, é um estilo que já é antigo. Cresci a ouvir hip hop, ouvir rap, Notorious, Tupac e whatever. Então pronto, hoje, o que é que tem? Hoje eu trabalho conosco. Vê só. Tá, tipo, o programa é deles, mano. Mas é assim, o dinamismo do programa, é o dinamismo do Mexe Comigo, tem isso. Hoje como é que vai ser? Hoje vamos mandar uma coreografia mesmo aqui. Não, fala aqui, o que é que trouxeram de novo hoje? Hoje... Não vamos dançar? Vamos. House. Vamos dançar em rap. Rap, certo. Ok. Com a música da Young Family, Boy Fine. Young Family, um rala aí, família. A vossa música é super dope. Obrigado por tudo. Então pronto, hoje será rap. Certo. O vosso estilo. Então, quer dizer que eu vou aprender com vocês. Certo, conosco. É. Vai dar, será? Vai dar, vai dar. Ah, mano, fica ligado aí. Fica ligado aí, yeah? Ok, como é que vai ser então? Quais são os passos, os primeiros passos, para eu saber como é que é? Eu tenho que aprender com vocês. Eu vou ficar aqui atrás. Certo, certo. E vocês à frente, para eu... Como sou um exímio bailarino, eu aprendo bem rápido, acredito. Oba! Né? Yeah? Acredito, será? Né? Pronto. Então, pronto. Tipo... David, estás preparado, né? Sim. Tá bom. Estás preparado, né? Estou muito. Ok, então como é que é? Tipo, o primeiro passo é a perna direita e a cabeça. Eu vou ver primeiro, depois vou entrar, ok? A perna direita e a cabeça, vamos. Umas, duas. Deixa eu falar para o pessoal, não falar para mim. Certo, certo. Porque certo. Eu vou aprender. Mas aí em casa, temos os nossos irmãos, as nossas irmãs, as nossas tias, que também querem aprender. Oba. Então pronto, já sabem o lema. Tire as cadeiras daí. Tira, põe de lado, ok? Podes meter um tapete, se o chão estiver muito duro, mete um tapete, né? Pode estar descalço, pode dançar descalço. Pode, pode, fica de pé. Fica, já. Yeah. Pode ficar descalço, de pé, com muita energia. Mete a música da Young Family. Qual é o título? Fine. Bué Fine. Então pronto. Como é que é? Explica lá para casa. Certo, depois certo. Vocês é que são os donos do Mexe Comigo. Eu não estou aqui. Mentira, malária. Não. Yeah. Eu não estou aqui. O certo, programa é vosso, certo. Puto. O programa é nosso agora. Vambora. Pessoal, aí em casa é assim. Vamos aprender. O estilo é caçova. A música é hip hop. É fácil, é simples. Primeiro a passo. Música, não. O estilo é hip hop. A música é Young Family. Qual é o título? Bué Fine. Bué Fine. Okay. Certo. Como é que é os movimentos? O primeiro passo, pessoal, simples, é em casa. Há? Umas, duas. Ok, pessoal. Esse é o primeiro passo. Simples. Primeiro passo é umas. Ok, os olhos, a cabeça vai pronto. Para aqui? Sim, olha a direita também. Ok, lá à direita vai. Umas, duas. Ok. Outra vez. Vamos. Umas, duas. Outra vez, simples, vai. Umas, duas. Outra vez, com mais energia, pessoal. Põe uma energia mesmo, pá! Pá, tá vendo? Like a Michael Jackson, ok? Certo. Já? Yeah? Vamos. Umas, duas. Ih, top. Top. Caçovinhas vão me matar, juro. Como é que é? Vamos. Umas, duas. Depois, okay. Tem, depois deste passo, eu sou em casa. Umas, duas. Umas. Três, quatro. Ok, ok. Até aí, calma. Podes complicar? Não. É simples, é simples. Nossos fãs e nossos seguidores. Certo. Yeah. Então calma. Pessoal, compreenderam, né? É simples. É. Uma, duas, três, quatro. Mão na cintura. Não é mão na cabeça, mão na cintura. Não. Isso já foi o programa passado. Não. Isso é. Uma, duas, três, quatro. Ok? Isso é hip hop. Hip hop. Vambora. Umas, duas, três, quatro. Mais uma vez. Vai. Umas, duas, três, quatro. Certo. Tipo, depois do quatro... Ok. Vem um cinco. Todo mundo sabe. Yeah. Essa é simples. Nem precisa ser exímio bailarino, porque depois do quatro vem um cinco. Todo mundo já sabe. Ok?
umas, duas, três, quatro, cinco, seis. Outra vez, devagar, certo. Devagar, porque esse é hip-hop. Certo, certo. Yeah, yeah. Os movimentos de hip-hop são muito mais longos, né? Mas podemos ensinar bem a eu e nossos seguidores, aos nossos fãs. Os que todos os dias ficam aí, todos os domingos, ficam aí à espera de nós, trazemos coisas novas e tudo mais. Então, devagar. Certo, okay? Certo. Ok. Vamos lá. Umas, duas, três, quatro, cinco, seis. Acabou até aqui, está certo. Certo. Ok? Então, vamos fazer com música até aqui. Será? Certo, pode ser? Pode, pode. Com música até aqui. Mas agora, sabem que com música o movimento é um bocadinho mais rápido. Ok? Com música um bocadinho mais rápido. Então, pessoal, eu confio. Eu confio em vocês. E vamos então apimentar a dança. DJ, carrega. Mais para frente, só estão os... Ok, pessoal, chega por lá, né? Parceiro, parceiro, vambora, é simples. Ok. Yeah. Yeah, we ball, no cap. Quando posso tem guarda na back. Até aqui. DJ, DJ. DJ. Como é que é? Aprendeste, boy? Aprendeste, né? Eu já estava vendo o Malhar também está a mandar umas aí, o Deus também está a mandar umas aí. Ah, o grupo do programa é mesmo esse, mano. É que os que estão detrás de tudo isso que estão a ver aqui, também dançam bué. Deus foi grande da bailarina, disse bem, olha, Malária, então já não se fala com o Tony Amado, o Estrutulho, Malária era o puto que ficava atrás. Por que você não quer, Joana? Ok? Outra vez, DJ, vambora. Até aos seis. DJ, é o DJ que nós temos, é o DJ Adilson, é yeah. Admix. Na Admix já existe, é mentira, é só o Adilson mesmo. Ok, então pessoal, vamos fazer sem música para o pessoal entenda, ok? E certo. Perceba até onde nós estamos. Vamos fazer sem música até onde estamos, vamos fazer uma vez com música até ali, ok? Certo. Yeah. Vamos? Vamos lá. Vai. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro, cinco. Seis. Ok. Claro. E depois? Depois daqui. Okay. Seis. Okay. Sete, oito, nove, dez. Ok. Ok. Ainda existe o pulo. Ninguém estava a contar com um pulo, né? Eu gosto muito de pular, mano. Vambora, vambora, vai. Vamos soltar. Vai, vai, vai. Vamos. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Ih! Como é que é? Não, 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 não. Os putos são fortes, mano. Eu avisei! Esse é o melhor. Esse é o Mexe Comigo, pessoal. Fiquem ligados aí no canal Lifestyle em Português, já? Outra vez. Vambora. Tá muito forte, tá muito forte, tá muito forte. Vambora. Já. Um, dois, três, já. Umas, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Com música. Certo. DJ! Som. DJ. Fique à vontade. Fique à vontade. Respira. Respira. DJ. Eu tô um bocadinho descompassado. Eu tô a dar conta. Certo, eu tô fora. Então eu vou ficar fora. Vocês são os donos do programa hoje, então o vosso bailarino vai ficar fora certo, certo. Para perceber como é que é. Yeah? Ok, ok. Ok, DJ, do início até este passo. Certo. Ok? Então eu venho já. Yeah, we ball, no cap. Quando posso tem guarda na back. Mas é
Parou. Aqui, onde parou? O 10. Vamos repetir mais uma vez. DJ, solta. Why am busy, baby? Oh, so much more. See your nigga, what's up? XPIP the president. Baby black, fucking west. I'm on your Zen. Yeah, we ball, no cap. On the post, tem guarda na back. Mas a caixa é beijo, moneque. No friends, baby black. Até que finalizou. Acho que o Fábio pegou. Fábio, anda cá. E a poça, ei, pra nada. É muita confiança. Anda cá. Quer dizer, é assim. O programa tem essa cena, tem essa abertura. Anda cá, vem cá. O groove é esse. O groove é esse. Não tem como, mano. Esse é o mexe comigo, ok? Certo. Eu apanhei. Eu já aprendi. Já? Yeah, não vou te mentir. Eu já aprendi. Yeah, vamos mais uma vez com a música. Vamos uma vez sem música, é melhor. Música. Depois certo. Com a música. E ainda tem mais esquemas? Tem. Vamos acrescentar mais. Ué. Epa. Vamos embora. DJ. Música. Why am busy, baby? Oh, so much more. See your nigga, what's up? XPIP the president. Baby black, fucking wet. I'm a new Zen. Yeah, we ball, no cap. On the poço tem guarda na back. Mas a caixa beijo, moneque. No new friends, AP black. Pegou. Como é que é? Hã? Pegaste. Tá lá, né? Tá lá. Tá mais uma vez só? Mais uma vez. Ok, mas espera. Agora eu quero saber. Até aqui, tá good? Tá. Ou podem dar o outro passo que falta? Não, melhor dá pra... Pra fazer... Depois vamos fazer já. Tudo de uma vez. Ok, fechado. Vamos embora, pessoal. Esse é o Mexe Comigo, ok? Aqui, do Lifestyle em português. Fogo. Vamos. Merece umas, duas. Três, quatro, cinco. Não. Falhamos. Calma. Pessoal em casa, desculpa. Erros acontecem. Ok, vamos aqui para frente. Vocês é que são os donos do programa hoje. Certo. Ok? Vamos embora. Umas, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Ok, aqui yeah, paramos. Até aqui paramos. O Cota Fábio vai. Cruzar os braços. Okay. Ok. Nós aqui, quando nós parar aqui, okay. Vamos fazer isso. Ok. Então vamos baixar. Ok. Quer dizer que quando a Fábio tipo vai nos comandar. Ah. Baixa. E sobe. Ok, certo. Like a igual gênio. Igual a música. Baixa okay. Devagar, sobe devagar, baixa. Ok. Certo. Então vamos já explicar lá em casa como é que é. Vocês vão ver, as vovós, os sobrinhos, os netos, yeah, é que baixam. As vovós, mas não subir. Simples, né? Certo. É simples. Não tem mais aqui muitos truques, muita é mentira. É simples, ok? Ok. Vamos, outra vez aí. Então, eu vou vos mandar descer certo, e subir, mas muito rapidamente, ou lento? Rapidamente. Papa. Tá. Depois, manda para frente. Ok. Vamos lá ver, vamos. Vamos já aqui, 10. Certo. Vai. 7, 8, 9, 10. Já. Ok. Depois. É tudo muito rápido, é tudo muito pá, pá, pá. Certo. Ok. Com música, sem música. Sem música. Fiquem ligados, pessoal. Não, mas espera. Estão a aprender mesmo ou não? Se tiver difícil, falem. Nós vamos fazer os passos tintim por tintim para que nada saia errado aí, pessoal. Então fiquem ligados ao melhor programa, ao meu e o vosso programa, que é o Mexe Comigo. Então, acredito que. Vamos acabar o esquema. Falta muito para o esquema acabar? Não, falta muito. Yeah, por causa do tempo. O problema que é o tempo, meu Deus. O que é bom dura pouco e... Vamos aumentar. E brevemente, vamos fazer o programa em direto. E vai bater. Ok? Fiquem ligados. Então, como é que é? Vamos? 10. Estamos aqui. Ok? 7. Ok, o pé que sobe, qual é? O primeiro pé que sobe. É o esquerdo. Ou é o direito? Direito. Não, é o direito ou é o esquerdo? Direito. Ah, é. Direito. A okay. Perna direita. E yeah. A? Perna esquerda. Ok, perna, desculpa, já falei pé. Ok. Certo. Vai. 1, 2, 3, 4, 7, 8, 9, 10. É isso, boa. Aprenderam, né? A primeira perna que sobe é a direita, ok? Tem que acabar é. Uma, duas, é? 7, 8, 9, 10. E yeah. Acho que fiz errado. Vamos aprender com eles. É aqui. 7,
8, 9, 10. DJ, solta a música pra ver como é que vai ficar. Why am busy, baby? Oh, so much more. Se o negro vai mostrar, FPP the president. Baby black, fucking west. I'm a new Zen. Yeah, we ball, no cap. Quando o poço tem guardas na back. Mas em caixas vejam uma neck. Drone friends, baby black. Cara de mimado com a tinta de tumbado. Mais uma vez, o pessoal aí em casa pegar. DJ, solta o som. Why am busy, baby? Oh, so much more. Se o negro vai mostrar, FPP the president. Baby black, Wagner West. I'm a new Zen. Yeah, we ball, no cap. Quando o poço tem guardas na back. Mas em caixas vejam uma neck. Drone no friends, baby black. Cara de mimado com a tinta de tumbado. Será que o Fábio pegou? Fábio? Ei! Com música vamos fazer tudo por causa do nosso tempinho. O programa de televisão é assim. Mas vocês podem fazer em casa, sabem, né? Que ele vai ficar ali, no YouTube. Vocês podem entrar, pesquisar. Lifestyle em português, já? Tem ali o sininho. Hein? Subscrevam o canal, ok? Subscrevam. Queremos chegar até 1 milhão, 2 milhões. O groove é esse. A ideia é essa. Então pronto, vamos fazer até a esse movimento, ok? Certo. Vamos embora? Vamos. Vamos. DJ Música! Why am busy, baby? Oh, so much more. Se o negro vai mostrar, FPP the president. Baby black, fucking west. I'm a new Zen. Yeah, we ball, no cap. Quando o poço tem guardas na back. Mas em caixas vejam uma neck. Drone no friends, baby black. Cara de mimado com a tinta de tumbado. E vejo o Chisachi. Consegui! Palmas aí, palmas, quero corações, palmas, tá. Barulho, e todos os emojis vocês quiserem fazer aí. Consegui, boy. Pegaste. Fogo, obrigado, meu puto. Davi! Pô, eu não sou muito, eu não sou um exímio bailarino em hip hop, mas sei. Certo. Quando és bailarino, quando gostas da dança, gostas de dançar, tu vais aprender tudo. Podes ter mais quedas, isso é bom para vocês. Podemos ter mais quedas por uma vertente em termos de dança e não termos para outra, mas tudo que é música, tudo que é dança, mano, quando tens a musicalidade dentro de ti, vais conseguir. A musicalidade em termos de dança, não em termos só de música, mas de dança. Então pronto, pessoal, olha, chegamos ao fim mais uma vez com os meus putos, que é sempre um prazer, meu puto David. Joel. E o puto Joel, sempre a considerar. Então pessoal, não esqueçam as mascotes. Hã? As mascotes, os caçovinhas, ok? Então, pessoal, obrigado por tudo. Esse é o Mexe Comigo. Obrigado mais uma vez ao nosso parceiro do coração, que é o Jim. 26. Hã? 26. American boy. Jim 26. Obrigado por tudo. Subscrevam ali, aí embaixo, no YouTube. Lifestyle em português, ok? Lifestyle em português. Tudo juntinho. E vão ver aquilo que é o mundo na sua casa. Fiquem ligados. Obrigado. No Instagram, vocês já sabem. Tudo junto. Lifestyle em português. Vão ver coisas novas. Vão ver fotos, vídeos. Os melhores convidados. É coisa top, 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 top. Ano 3000. Então com vocês, Groove. Esse é o Mexe Comigo. Obrigado, pessoal. DJ Música! Bora! Oh, yeah. Busy, baby. Oh, so much more. Se o negro vai mostrar, FPP the president. Baby black, Wagner West. I'm a new Zen. Yeah, we ball, no cap. Quando o poço tem guardas na back. Mas em caixas vejam uma neck. Drone no friends, baby black. Cara de mimado com a tinta de tumbado. E vejo o Chisachi Y é seu. Todo show num body. Não ralar no city. Liga puta, get it. Cruza com o Kenny. Tô com Dave aqui na city. Já tu sabes, eu sou de rock.